Que levou-lo para casa já. Depois ainda veio a ganhar o rally. Olha o bolso. É lá. Também é? Ah, não é bolso. Então, não faz barulho? Ui, ui, então. Que isso, pá? Que isso, caralho? Isso que é o 7, mal, tem que ser velho. Parece que era o 8. Mas o multiclim é que anda. Do ano passado. Queres comprar o carro ao Peré quando já não andava? Só lhe ficou o carro, não é? Não é porque. Sim. Este bicho vem comigo lá. Aquelas bancadas cada vez estão a ficar mais vazias ali daquele lado. Deve ser grupo N, cara. Não anda nada. Há bocado andava um gajo ali na rua com igual, era mandava um gajo de é um bocado nos preços aqui no trem. Deve ser, deve ser, não é? Tem que aventar, só vim pagar 2 dias. Bastava só 5 euros. Bastava 5 euros para o trem. Pronto, deve ser, não é muito mais. Quanto é que é amanhã? Vai 15 euros? Amanhã, é amanhã, deve ser para aí 20. Aí amanhã. Ah, é o mesmo.
Ainda estou para aí 20 euros. Era sempre o dobro. Entre uma laguna que faz mais de 20 euros, que havia com ele. Era para andar aqui. Aquela bandeirinha. Espetáculo. O outro está outra vez. É o Paie, é este, não é? Jean-Louis Paie. O que estávamos a falar outro dia, baixo? Jean-Louis Paie. Não, o Peugeot. O Peugeot. Belga. Já vais embora.